sua história na política começou? Começou o seguinte, o meu pai era um político do interior de uma cidade lá de Niquelândia. E desde cedo, então, eu via ele naquela lida política. Ele foi engraçado, meu pai. Ele nunca foi prefeito, nunca foi vereador, nunca candidatou, mas era presidente de partido e era um líder local. Então, eu já fui criado ali na minha infância, nesse ambiente. Depois, nos anos 70, eu vim para Goiânia e fui fazer direito na Faculdade de Direito da Universidade Federal. E lá eu fiz política estudantil. Naquela época, os políticos eram preparados na política estudantil. E daí para a política foi um passo, foi um caminho natural. Olha aqui, qual era o ambiente político, econômico, social em 1983, há 40 anos atrás? Primeiro, a nível nacional, a sociedade estava em busca, se mobilizada para o retorno da democracia. O regime militar estava no final, o presidente era o João Figueiredo, o general João Figueiredo, e em 82 foi a primeira eleição direta desde 65. Pela qual o senhor se candidatou e foi eleito. Em 82. Uhum. A eleição naquela época era 15 de novembro. Não existia urna eletrônica, era cédula de papel, era outro Brasil, era outro Goiás. Eu me candidatei, fui eleito deputado estadual e em 2000, em 1983, 15 de março, no dia de hoje, há 40 anos atrás, eu tomei posse aqui como deputado estadual. Depois, eu me reelegi deputado estadual em 86 e de 93 para cá, eu fiz 5 mandatos de deputado federal e fui 3 vezes secretário de Estado. Me parece que o Otávio Mangabeira, que ele disse o seguinte, a democracia é uma plantinha frágil que precisa ser cuidada e irrigada. Então, é isso que nós precisamos fazer. Não deixar que ela morra, que essa plantinha da democracia morra. E teve um outro estadista, esse sim, Winston Churchill, que disse assim, a democracia é o pior dos regimes, excetuado os outros que são piores. Que ela também tem as suas imperfeições, mas ela assegura algo que é fundamental, que é a liberdade do ser humano. É, a liberdade de ir para onde ele quiser, a liberdade de falar, e também os seus direitos individuais, protegendo ele contra a violência do Estado e dos governos. Então, a democracia é um valor universal. Não tem outro sistema melhor do que o democrático. É claro que ela tem as suas imperfeições que precisam ser corrigidas. Eu me orgulho de 3 momentos na minha vida pública nesses 40 anos. A primeira foi que eleito deputado estadual por Goiás, tomando posse em 83, 84 e 85, eu me engajei num movimento chamado Frente Liberal. Era uma dissidência do PDS, que fizemos uma aliança com o MDB, com o Tancredo Neves, o elegimos presidente da República, infelizmente ele não tomou posse, foi quando nós fizemos a transição do regime militar autoritário para a democracia. Aí veio as eleições diretas, veio a Constituinte e a nova Constituição, veio os direitos. O Brasil melhorou. E naquele período, a sociedade brasileira queria democracia. Vinha de um regime autoritário muitos anos, queria eleições diretas. E foi nesse momento que eu iniciei na minha vida pública e participei dele. O que que o senhor, com toda a sabedoria que o senhor tem nesses 40 anos de vida pública, acredita que aconteceu para que algumas pessoas até cheguem aí às ruas para pedir a volta da ditadura, por exemplo, de um regime mais autoritário? Isso é uma soma de fatores, um pouco isso, mas há também uma insatisfação muito grande da sociedade com os políticos, com a política, com o sistema político. A sociedade acha que
esse modelo que está aí, político, não está resolvendo os seus problemas. Problemas de desigualdade, problemas de... uma série de problemas que a sociedade sente e não vê que a democracia está resolvendo isso. Então ela pensa assim, ah, vamos colocar um salvador da pátria, vamos colocar um ditador, porque ele vai autoritariamente, na marra, atender os nossos desejos. Mas isso é uma ficção, é uma miragem. A experiência do Brasil e a experiência histórica demonstra que essas soluções de força, elas têm validade pequena. Elas não são sustentáveis a médio e a longo prazo. É mais ou menos assim, elas não vão nas causas. É mais ou menos como se você às vezes está com uma dor de cabeça ou com febre, você toma um comprimido para aliviar isso. Mas você tem que investigar as causas, porque senão ela pode voltar. É uma melhora apenas momentânea. Superficial, né? É, superficial, provisória, né? Não resolve o problema. Às vezes as soluções no sistema político democrático são mais demoradas, mas elas são mais sustentáveis, elas são mais estáveis, elas são mais definitivas, né? E o autoritarismo também combina muito com o populismo. Eu até tenho um livro publicado sobre esse assunto. O populismo é quando um líder diz assim para a massa, para o povo: olha aqui, eu vou resolver, eu tenho a solução simples, eu numa canetada vou resolver. E às vezes as pessoas estão muito sofridas, muito carentes, estão inseguras, estão com medo do futuro. Elas falam assim, bem, já que isto não está funcionando, vamos tentar isso aqui. Mas também não dá certo. Todas as experiências históricas de líderes populistas não dá certo. Nós temos muitos exemplos, inclusive no Brasil, né? São soluções superficiais, enganosas, que não resolvem. São medidas. Às vezes, a gente tem que tomar medidas que, aparentemente, e a curto prazo, são impopulares, mas é para ter um resultado e um benefício a médio e a longo prazo. Eu vou voltar ao exemplo da doença. Você, muitas vezes, não tem que tomar injeção? Sim. Eu não gosto de tomar injeção. Eu também não gosto, não. Pois é. Você, às vezes, não tem que tomar um remédio amargo? Eu não gosto de tomar remédio amargo. Às vezes é necessário. Existe um conceito muito interessante que é sobre... de Max Weber, foi um sociólogo alemão que criou dois conceitos sobre o homem público. Duas éticas, segundo disse Max Weber, esse pensador alemão. Um é a ética da convicção. Eu acredito nisso. Isso é o melhor para a sociedade, isso é melhor para o povo, isso é melhor para o coletivo. Bacana, hein? Ética da convicção. Eu tenho essa convicção. Mas Max Weber criou uma outra ética, a ética da responsabilidade. Que às vezes você tem que moderar a sua convicção, não sair dela. Você tem que moderar porque é mais responsável você tomar uma decisão que aparentemente é contraditória com a convicção, mas que o resultado é melhor para a sociedade. Então essa é o que ele chama de ética da responsabilidade. Na vida pública, muitas vezes a gente é colocado diante desse dilema. Eu penso que o melhor é isso, mas nas atuais circunstâncias, se eu fizer isso, o resultado vai ser negativo. Então eu tenho que criar uma alternativa aqui para chegar a um bom resultado, mas volto à ética da convicção, aquilo que a gente acredita. Veja,
Veja bem, eu fui duas vezes deputado federal, 5 vezes federal, 3 vezes secretário de Estado, criei e dirigi 2 partidos. Nunca tive problema nenhum com a justiça. Nunca tive problema nenhum. Ah, eu me orgulho muito disso. Por que isso? Escolhas. Na vida e na política, você tem que estar fazendo escolhas. As tentações são grandes. Mas eu sempre resisti às tentações e procurei dar um comportamento. O seguinte, qual que, na minha convicção, o que que define um bom e um mau político? Qual que é a diferença? Você pode concluir assim, resumir. O bom político é aquele que trabalha, luta, fala, age a favor do coletivo, a favor da sociedade, porque esse é o papel dele. E o mau político? O mau político é aquele que vende, às vezes, a imagem que está trabalhando para a sociedade, mas não está, não. Ele está trabalhando para ele, para a família dele, para os negócios dele, para o grupo político dele só. Não é para a sociedade, não é para o coletivo. É assim. Você tem na ação política e na ação administrativa pública 2 ângulos. Um é você atender às necessidades imediatas da população. Olha, precisa faltar minha rua. Ó, tá faltando energia, água. Olha, essas necessidades imediatas precisam ser atendidas da sociedade, porque é o dia a dia das pessoas, o trânsito, o coletivo. Tem que ser atendidas. Mas tem uma outra coisa. Um político relevante, um político de Estado, ele tem que pensar em medidas e ações e colocar em debate que mudam estruturalmente, que são coisas que o resultado virá a médio e a longo prazo, mas que são necessárias de fazer. E muitas vezes a sociedade, o eleitor, é impaciente. Ele quer resultado a curtíssimo prazo. Ele fala assim, o que é que eu vou ganhar com isso? Agora, hoje, amanhã. Ok, você tem que atender essas necessidades. Mas há determinadas necessidades que são estruturantes e que vão dar um resultado a médio e longo prazo. Eu vou dar um exemplo concreto. Só tem um jeito. Nós chegamos num momento no Brasil que nós precisamos de fazer algo revolucionário, algo radical, no sentido de ir à raiz. Qual é? É fazer uma profunda mudança na educação. E, sobretudo, no ensino fundamental. Para preparar essa geração que está vindo aí, para valer para esse novo mundo que está aparecendo. E agora, esses dias atrás, eu fui estudar, eu participei de um debate sobre inteligência artificial, em especial o ChatGPT. É um novo mundo. É um novo mundo, né? A educação que nós temos hoje, ela está preparada para preparar essa turma para esse novo mundo da inteligência artificial no Brasil? Eu acredito que não. Só tem uma coisa. Quaisquer medidas que você tomar hoje, o resultado é a médio prazo e a longo prazo. E aí, os políticos ordinários, quando eu falo ordinário, é no sentido comum, não pensam assim. Eles querem atender o hoje para as pessoas, para que as pessoas votem neles hoje. Também, né? O senhor elencou aqui para a gente os momentos mais importantes desses 40 anos. E quais foram os momentos mais desafiadores? Olha, muitos momentos, porque em alguns momentos você faz escolhas e às vezes você faz escolhas erradas. Já aconteceu comigo, muitas vezes, eu fazer escolhas erradas. E aí como é que é? Você tem que ficar antenado para corrigi-las, para voltar atrás, para mudar o curso.
Que a gente erra também. Com certeza. Eu já errei muito na política. Eu dou um exemplo agora, recente. Quando eu era deputado federal, teve uma emenda constitucional lá para permitir a reeleição do presidente, de governadores e de prefeitos. Eu, com convicção, votei a favor. E nós tivemos a reeleição do Fernando Henrique para cá. Naquela época, nós fizemos uma série de reformas econômicas, Plano Real, privatizações da telefonia, quebra de monopólios, as agências reguladoras. Eu estava integrado naquilo, participando daquilo, entusiasmado. Então, a gente queria reeleger o presidente para dar continuidade a essas reformas. Só que depois de 25 anos, nós vimos que foi um erro. O sistema político nosso não está preparado para a reeleição, porque os governantes usam do poder para se reeleger. E muitas deformações. Então, hoje, eu defendo acabar com a reeleição. Até escrevi também um artigo, estive esse final de semana em São Paulo, discutindo esse assunto. Tem até um vídeo meu aí rolando na internet. Eu defendo hoje a eleição. Eu acho que acabar com a eleição vai ser bom para a sociedade, porque vai evitar abusos, desperdícios e... E o populismo, né? E o próprio populismo, né? E o próprio populismo, porque o cara usa do poder, ele faz de tudo, gato e sapato, para se reeleger. Gasta o que pode e o que não pode. E assim, e sempre fazendo isso. Outra coisa, política social. Amiga, amigos, a desigualdade, a pobreza está muito grande no Brasil. Não é só no Brasil, não. Mesmo nos países mais desenvolvidos, a concentração de riqueza está grande. Aqui no Brasil nem se fala, é uma coisa vergonhosa. Como enfrentar isso? É com uma política social. Eu até disse isso na última campanha, ninguém deu muita atenção nisso, não. Que é o seguinte, então precisamos de ter uma política social. Só que não pode ser uma política social personalizada e populista. Entra um prefeito, um governador, um presidente, olha, eu sou o bonzinho, eu vou dar isso para o povo, eu vou criar A e programa. Aí aparece outro e fala, não, eu vou fazer isso. Ele é personalizado, é como se o governante fosse bonzinho, se ele estivesse dando algo para o povo. Isso não é só desse governo, não. Isso sempre foi assim. Quando nós temos que criar uma política impessoal, a política social, que diz assim, que tenha regras, como, por exemplo, na Previdência. A Previdência Pública, ela tem regras. Se você atinge tais e tais critérios, você tem que ter direito disso. Mas não. Os governantes querem dizer assim, eu, governador, eu, presidente da República, eu, prefeito, eu sou muito bonzinho, eu gosto do povo, eu estou te dando isso aqui. Porque não tem uma política social estável. Bom, e para a gente finalizar, a gente tem muitos jovens nos assistindo, acredito eu, homens e mulheres que desejam também ter uma carreira na vida pública. Qual conselho o senhor pode dar para esses jovens que estão nos assistindo e têm esse sonho, essa vocação para a vida pública? A única coisa que eu posso dar é ir para os valores. Porque a política é provisória, ela muda, depende das circunstâncias e tal. Os valores, não. Os conceitos, os princípios, os valores humanos são como os diamantes, são eternos. Porque eles decorrem da natureza humana. E Maquiavel identificou isso muito bem, por isso que o livro do Maquiavel é atual até hoje, depois de 500 anos, que eles querem os valores. Então, vamos para os valores. Primeiro, faça tudo que não te perturbe intimamente. Faça aquilo da qual você vai estar bem.
O estado de graça é você estar bem consigo mesmo. Às vezes você tem que ceder aquilo ali, mas na hora H da decisão, faça aquilo que o seu coração manda. Aquilo que você acha que é o certo, aquilo que está de acordo com os seus valores. Essa é a primeira. A segunda é o seguinte: há determinados... isso fora da operação política. A operação política pode ter muitas coisas. É o seguinte: nunca perca a confiança da sociedade, a credibilidade. Você pode perder a eleição. Você pode perder a eleição, é bobagem, não esquenta a cabeça, não, a gente ganha, perde, eu já ganhei, já perdi. Não me abala. Agora, não perca a confiança, a credibilidade, porque se você perder isso na vida pública, é muito difícil de recuperar. Terceiro, eu tenho um conceito, que é assim: o poder é político. Eu até falei isso aqui no discurso. A autoridade é moral e intelectual. Às vezes você tem poder e não tem autoridade. E às vezes você tem autoridade e não tem poder. A autoridade, que ela é moral e intelectual, moral não é assim, quem rouba, quem não rouba, não é só nessa visão. A moral, a ética, é de você falar a verdade, é de você ser transparente, é de você honrar os compromissos, isso em política é muito importante, é de você ser coerente. Isso que é a moral da política, a autoridade moral. E intelectual não é o ser de ser letrado, ser intelectual, ser professor, ser escritor, não. Eu conheci muita gente da minha vida pública, humildes, semi-alfabetizados, prefeitos, vereadores ou deputados, que tinha autoridade. E do ponto de vista intelectual, o que que era? Conhecer a sua comunidade, conhecer o contexto, ter conhecimento daquilo e trabalhar naquilo. Isso que é intelectual nesse sentido, não é... né? Eu conheci muita gente assim, humilde, simples, do povo, mas que tem autoridade. Porque a palavra dele era... são pessoas que são referenciais. Às vezes você chega numa cidade, fala só fulano de tal aqui, é uma referência aqui. Porque ela tem autoridade. Ela fala a verdade, ela é coerente, ela cumpre as suas obrigações, os seus deveres, tem espírito comunitário. É isso. O poder é político e é transitório. A autoridade é permanente, é permanente. Ou mais permanente, ou mais sustentável. Né? Então, é isso aí. É ir para os valores. Porque o dia a dia da política, isso depende das circunstâncias, da variedade. E é por isso que eu chego aos 72 anos. 40 anos de mandato, em paz comigo mesmo. Ih, mas eu me sinto bem leve. Deito, durmo igual um bebê. E outra coisa, amiga, eu estou na planície, eu não tenho mandato, eu não tenho cargo, eu não tenho nada. Estou na planície. Ah, de forma até improvisada, como nós fizemos, o carinho dos deputados, os carinhos dos prefeitos, o carinho das pessoas aí comigo. Ah, meu Deus, isso aí para mim vale. Isso é uma riqueza, isso é uma fortuna para mim. Então, garoto e garota, vocês que estão aí, estão me pedindo conselho, eu não quero, não gosto de dar conselho, não precisa de conselho, mas fique esperto para que você, ao final da sua carreira, eu não estou no final, não, mas depois de um longo tempo da sua carreira, você possa dormir tranquilo e enfrentar. Eu vou em tudo quanto é lugar, olho nos olhos da pessoa. Nenhuma pessoa aponta o dedo para mim. Ah, isso não há dinheiro, não há nada que paga depois de 40 anos de vida pública. Nada! Então eu sou feliz com isso, eu sou realizado com isso.
E vou manter essa trajetória pelos próximos 40 anos. Professor...